Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Essas desgraças de tigre de touro não tá mais pagando. E o que é que essa mulher tá me olhando também? Será se perdeu o cu na minha cara? Meu Deus, e veia louca. Acha que tá o mel mesmo só porque tá bem saudável? Sai fora, Jara! Não tá vendo a notebook aqui? Desgraçada! Papo de mulher, o cara é, rapaziada. O negócio é profitar no melhor e maior site de upgrade e abertura de caixas do CS. E usando o cupom NARIZ, você ganha 30% de bônus, além de participar do sorteio com mais de 50k em itens, altas luvas, altas facas. É só preencher o formulário na descrição. Era 7 horas da manhã e o clima tava hostil, uma chuva do demônio, mas a missão era uma só, se jogar pro IEM Rio. Então eu meti um café preto, aquele pãozão com mortandela, me alimentei como deve de ser, catei as malas, taquei na S10 e se sumi rumo a Curitiba. A intenção era prestigiar o evento e conhecer geral que acompanha nós, mas nem tudo saiu como planejado. Embarquei no gigante de aço e ganhei meu rumo pro Rio de Janeiro. Chegando lá, lancei aquele polinho da localiza sem CNH, igual aprendi com Jung Masca, e em questão de pouco tempo, o sonho tava realizado. Eu tava em mais um evento de Counter. Tamo na M Rio, caralho! Depois de assistir uns dois mapas, eu tava indo pro rumo do camarote da Faceit pra comer e beber de graça, e no caminho comecei a trombar vários dos seis aí, ó. E a resenha, mano, foi daquele modelo brasileiro. Galera do CS, ficamos chamando de jogo palestrinho. Você consegue construir uma farm no Minecraft? Vira a bunda pra mim. Empina! Empina, safado! Melhorar no CS. Careca do demônio, você vai virar level 10 Faceit, level 20 Gamers Club em 2, 3 meses. Amém. Se você usar o cupom NARIZ do CS Gonet. Aê. Boa. Pega a mãozinha, pega outra mãozinha, caralho. Vamos meter a mãozinha aqui, ó. Fazer um ad grátis pros outros. Bota aí essa mãozinha nele, vai. Por que você tá baixando tanto, mano? Que isso? Isso aqui, ó, viu? Olha lá, ó. Câmera é melhor que a minha. Grave. Tira a foto. Pare, mano, você tem que... Não, calma. Blindão. Tem que ser blindão. Olha isso, onda. Divulgar a nova rede de academia, parceiro. Chega sorrindo, você tem que ser assim, mano. Não, tem que comer gordura. Tem que comer gordura. E toma bomba. Eu acreditei que era o meu estrondo, que desgraça! Não. É o Léo, cara, que me parece pra caralho, mano! Não, mas na moral, parece mesmo. Eu falei, caralho, Léo, tira minha bunda então! Pra que usar banho de caminhoneiro, né, mano? Desgraça! Caralho, Léo! Caralho, Léo! Vem cá, Léo! Vem comigo! Vem cá, Léo! Vem, monstro! Vem, monstro! Vem comigo, monstro! Vem, monstro! Eu vou te cantar lá! Caralho, mano! Desgraçado! Mano, eu fui alfabetizado tarde, daí minha caligrafia não é das melhores, tá ligado? Mas vem aqui, ó. Caralho, oh, que delícia, mano. Caralho, mano. Cachorro, você fez meu dia, mano. Chama. Salve.
Salve, boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Como é que é seu nome? Laís. Posso falar com vocês um minutinho? Como é que é o nome? Laís. Laís, como é que é? Naira. Naira? Que nome forte, que é isso? Vocês perceberam que esse microfone... É meio... É um copo, é a coisa que a gente põe na boca. Não, é bem legal. Vocês acompanharam hoje, vocês gostaram? O que vocês acharam da Fúria hoje do jogo? Foi bom. Foi bom? Foi bom nada, foi uma merda. O Brasil tá brabo, brabíssimo. Isso, tem muita... que treinar mais, tem que treinar mais. Não, muito obrigado pela sinceridade de coração, porque ela falou que foi bom. Você achou que era Brasil, mas a verdade é que o Brasil, ele é vira-lata, né? É, fazer o quê, né? Ele é acostumadinho só a tomar... Só os gringos que ganhou? Só os gringos que ganhou? Esses gringos desgraçados ganham tudo quanto é canto, mano. Como é que pode? Será que nós somos um povo burro ou será que nós somos tongo? E a sinceridade? Cadê a sinceridade? Pode falar. Ah, tem que treinar mais, tem que ter mais sabedoria. Será que é o fato do brasileiro ser um povo festeiro que gosta de uma loucura, uma cachaça, um cigarinho e coisa arada, o que faz afetar o treino? Você acha que é isso? É verdade, é verdade. A gente gosta muito. O carnaval ele é uma lástima, o algoz do brasileiro, é isso? Sem resposta. Você gosta muito do carnaval? Eu não curto, não. Por quê? Você pula o carnaval? Gosto, gosto de sambar, tem que sambar, né? Eu sou um brasileiro, pra isso a gente... Essa aqui é mais sincera mesmo, né? É mesmo. Essa aqui é mais tímida. Você é da igreja? Agora, pra ganhar alguma coisa, a gente não ganha nada. Eu sabia. Temos uma crente aqui. Uma pergunta, irmão. Eu tenho que ela é honesta e sincera. Sabira? Viu? A senhora é uma pessoa que trabalha aí, ó, com a Sigma. Eu queria saber de você, qual a sua opinião sobre esse pessoal que costuma assistir joguinho eletrônico? Você acha que é um esporte que pode ser um dia ser olímpico ou é uma moda passageira? É passageiro, porque pode vir outras coisas melhores e tá no auge também, né? Mas você acha que esse joguinho de computador aí é a tendência 2025? Sim, claro, com certeza, eu acho sim. Acho muito também que... A senhora joga alguma coisa? Jogo nada. Agora eu vou te falar uma coisa. Você vê que os jogos hoje em dia eles estão evoluindo cada vez mais. Ou seja, nós podemos estar numa realidade alternativa onde um jogo foi criado e nos controla até hoje. E nós estamos acreditando que é real, mas é um jogo e o bagulho é louco, o processo é lento. E a Fúria hoje tomou um pau. Brasil 0, gringo 2. Qual a sua opinião? Os gringos estão com tudo. Deixa eu... Agora me conta aqui, mancada. Qual é o tamanho do peru? 23. Nossa! 11 meio indo, 11 meio votando. Até que umas horas nós achou o tal do camarote e Faceit. Muito obrigado pela parte que me toca, hein? Agradecer aí de antemão a Faceit, que deixou nós mais do que bem servido, né, rapaziada? Como deve ser. Deu uma olhada como é que tá a situação, ó. Isso aqui é Faceit. Isso aqui é Faceit, não é qualquer bosta. Você sabe, né, Cedão? Isso aqui é Faceit. E aqui tá meu patrão, rapaziada. Esse aqui é o Fera, dono da FPL, da FSL. O cara é Fera. Mostra como é que dá o público. O próximo jogo era Mouse Vitality e, sinceramente, mano, eu tava nem aí pra esses gringos pouca foia jogando. Eu queria ver a Fúria, então eu larguei de mão a situação. O negócio é o seguinte, rapaziada, papo daqueles gringos filha da puta jogando um counter, mas não quer ver, entendeu? Achei o caminho dado bem. Tal de Sunsetzinho, onde você sobe um morro ali, ó, com um bondinho, entendeu? E lá tá rolando o tuxetuxe. O problema é o seguinte, veja. Peguei um polinho da Localiza aqui que de certa forma tá meio desalinhado, ó. Tô andando reto, ó, como é que tá o volante, veja. Mas não é o que é fácil, entendeu? É, rapaziada, máximo respeito mesmo, mas vou falar pra vocês. E me riu ao caralho, meu parceiro. O bagulho tá pegando preço, veja. Olha o gole lá. E esse foi o primeiro elo da corrente que
culminaria em Cajun compartilhando surubinha de leve e uma noite no mínimo suspeita. Em resumo, depois desse tush eu fui jantar, né, mano? Acabei trombando aí, ó, com o Cajun e o Jep. Os dois, eu tinha um brigado naquela época, eu fiz até um vídeo da treta dos caras, ó. Tavam junto e nós pegou com os caras, esticou o chiclete, mano, na noite carioca, entendeu? Eu acabei me empolgando, barra, me emocionando e não gravei porra nenhuma, mas prometo que na próxima oportunidade eu trarei tudo em primeira mão. Mas o naipe, mano, vocês já devem imaginar. Detongo, mesmo esses gringos, eu sou até a cara e o jeitão de andar, mano. O rolê da fissura é diferenciado. Se o Donk aparecer, mano, o cara fica perdido umas duas semanas e é só o começo do evento. E muita mídia mil grau ainda será postada nesse canal. De antemão, agradeço a Faceit aí, ó, pela credencial de Steph e a oportunidade de estar prestigiando o evento, a audiência, e aguarde os próximos capítulos.